É isso aí, pessoal. Estamos aqui inaugurando a nossa página Clério José Bosch, trovador, historiador capixaba, mostrando para vocês a nossa página, como é que está a nova versão da página. Hoje, dia 7 de maio de 2023, mostrando aqui, ó, Poetas da Clap visita a escola, Academia visita a escola, a torta capixaba, com a receita da torta capixaba, tudo sobre a história da serra, aí o jongo, a cultura popular, o folclore, aí ó, com Edilson Celestino, aqui ó, Clério Bosch, Dicionário Regional de Gírias e Jargões, Academia de Letras de Vila Velha, a origem, o hino do Estado do Espírito Santo, o ET no Espírito Santo, essa terrestre no Espírito Santo, Academia de Letras e Artes da Serra, Dicionário do Palavrão em Termos Afins, a Cadela, Academia Escabrosa, resultado do Concurso Nacional de Trovas, Serra do Mestre Álvaro. Serra do Mestre Álvaro, aqui ó, o congresso realizado aqui no Eurico Salles. Depois ó, mais a Clap CTC, uma série de páginas interessantes aqui ó, sobre a Serra, aqui sobre o jongo, lá de Marataíza, e Academia de Marataíza, aqui ó, Dicionário Regional de Gírias e Jargões, Academia de Vila Velha, aqui ó, Hino do Estado do Espírito Santo, Manaus sobre ET no Espírito Santo, ó. Aqui, Academia de Letras e Artes da Serra, aqui sobre Dicionário de Palavrão. Então esse é o novo site do Clério Bosch, cleriobosch.com.br, tá aqui ó, HTTPS, aqui ó, https cleriobosch.com.br. É isso aí, pessoal, espero que vocês visitem, possam pesquisar tudo sobre o Clério Bosch aqui na nossa página, aqui a página dinâmica aqui do Clério Bosch, aqui ó, mostrada para vocês hoje, nessa data de hoje que nós temos aqui ó, data de hoje é dia 7 de maio de 2023.